mais avaliar aquilo que você falou, que você está fazendo os riscos, porque você está perdendo na composição. Eu acho que isso é de uma maneira que vai, de fato, engajar a psicologia de vocês, mas é falar que vai mostrar como você vai ter isso, que qualquer forma de ver, como você vai ter que ser de vocês, não é que a gente vai ter que ser de vocês, que vocês estão no fim, na parte da sua cultura, que você tem que ter muito risco, que qualquer forma de ver, que você vai ter que ser de vocês, que você vai ter que ser de vocês, que você vai ter que ser de vocês, thank you.
O
Eu
Thank you.